Querido Espírito Santo, o sol está se pondo e nós agradecemos ao Senhor pela Tua fidelidade. Cuida de nós nessa noite. Cuida de cada pessoa que ora comigo, Pai. Livra do mal. Sustenta, protege, abençoa, ajuda que tudo aquilo que ela tem colocado diante do Teu altar venha se concretizar, venha prosperar. Eu abençoo cada vida que ora comigo agora aqui nesse canal. Em nome de Jesus. Amém.